Agora não tem ninguém pra me atrapalhar. Eita, meu gato. Deixa eu brincar com o seu gato emprestado. Por favor, irmãozinho, deixa eu brincar com ele. Não, é meu. É meu gatinho. Bolt. Quer dizer, né, vaquinha? Por favor, irmãozinho, deixa eu brincar com ele. Por favor, irmãozinho, eu só queria brincar hoje, só hoje, por favor. Por favor. Não, é meu. É meu. Eu não vou dar pra você não, meu gatinho. Só vai... Não vou dar, porque é meu. Se quiser, vai adotar o seu, vai arranjar o seu. Vai adotar o seu. Esse aqui é o meu. Ô, mãe! O que tá acontecendo aqui? Mamãe, ele bateu na minha cara, ele tá doendo muito. O quê? Eu já disse pra você. Pera aí que eu vou pegar a chinela. Pera aí que eu vou pegar. E a chinela vai cantar. Não, mãe, é mentira dele. Mãe, não, socorro. Eu falei pra você, nunca mais bater no seu irmão. Isso aí é pro seu bem. Isso aqui é bom pra sua tosse. Nunca mais bater no seu irmão. Ter mais respeito com seu irmão.